Fala, família Tchê, tudo bem com vocês? Tô aqui com a minha filha Manuela Moreira de Freitas, passando férias comigo e vamos ver se filho de peixe, peixinho é. Vou fazer umas perguntas para ela se ela errar. Né? Filha, me diz uma coisa. Se tivesse que escolher um trinca-ferro, um pássaro de roda, de competição, quais as características que tu procuraria num pássaro de torneio? Eu procuraria velocidade, fibra e bitola. Bitola? O que é bitola? Canto alto. E bitola ganha torneio? Não, mas aleja. Viu a malandragem, sabe? É mesmo, aleja é. O que ela quis dizer com aleja? Aleja é aquela coisa, aquele canto alto vai maltratando o parceiro, vai maltratando o parceiro. E até ele sentindo, vai sentindo, não ganha torneio? Não ganha, mas ajuda um monte, tá? E tu gosta mais de pássaros puro ou com fêmea? Puro ou com pouca fêmea. E por que isso? É que é mais fácil de lidar e eu moro em apartamento, então uma gaiola só também é mais fácil de cuidar. Olha, malandra, pra tu ver, ó, minha filha e tem os gostos diferentes de mim, eu já gosto de pássaro com fêmea. E qual trinca-ferro que o pai teve aqui que tu mais gostou? O Thor? Tá com a camisa do Thor? Não, eu gosto dele, mas eu prefiro o Vigor. Por que o tem, Vigor? Tem mais as características que eu gosto. Ah, tu viu como ela é nojenta. Tá, e a última pergunta então, que eu vou fazer pra te liberar. E esse ano, se tiver o campeonato nacional, pra qual pássaro tu vai torcer esse ano? Qual que tu gosta hoje? Daí que tá na... Ah, eu acho que o Sussurro. Tu acha? É, eu tenho certeza. Então tá, pessoal. Um abraço pra vocês aí, minha filha querida. O problema é que ela mora longe de mim. Se ela morasse aqui comigo, nós ia dominar o mundo. Lembrando sempre que enquanto tiver fêmea apoiando, não existe imbatível. Vamos levantar o bumbum da cadeira e garimpar com os maiores campeões, série de pátio, pessoas comum como você. Vamos estar dentro da lei sempre dos órgãos competentes que nos restam. Até a próxima, passarinheiros e passarinheiras, família Tchê de todas as querências. O próximo entrevistado da semana que vem tá aqui do meu lado, ó. Ó, tá ali no videogame, ó. Vamos ver se ele vai passar no teste. Um abraço. Tchau.